Hello, hello, English lovers! Passando aqui para deixar algumas dicas importantíssimas para a sua aula de inglês. Como participar da aula de inglês sem falar o português? Nós temos dicas. Vamos lá. Primeira dica: excuse me, com licença. Excuse me, com licença. A maneira educada de você participar da aula pedindo licença em inglês. Se você quiser pedir para a professora repetir algo, você vai dizer assim: Can you repeat, please? Ou apenas repeat, please, ok? Próxima dica, você também pode dizer I beg your pardon. I beg your pardon, ou seja, eu não entendi bem, desculpe. Quando você quiser saber uma palavra, uma expressão em inglês, você vai dizer assim: How can I say? E vai incluir a palavra in English. Por exemplo, como é que eu posso dizer borboleta em inglês? Diga assim: How can I say borboleta in English? E a sua teacher vai responder: You say butterfly, ok? Quando você quiser saber o significado de algo, você vai dizer assim: What's the meaning of? What's the meaning of? Qual é o significado de? E completar com a frase, uma palavra que você desejar. Próximo, quando você quiser pedir para beber água, você vai dizer assim: Can I drink some water? Can I drink some water? Ok? E para ir ao banheiro? Can I go to the restaurant? Can I go to the restaurant? Ok? Quando você se perder na aula e quiser saber que página que nós estamos, você vai falar assim: What page? What page? Qual número? What number? What number? Ok? Quando você não entender, você vai dizer Sorry, I didn't get it. Eu não entendi. I didn't get it. Eu posso falar em português? Você vai dizer assim: Can I speak in Portuguese? Can I speak in Portuguese? Eu tenho uma dúvida. Você vai dizer assim: I have a question. I have a question. E para se despedir, te vejo na próxima aula. See you next class. Ou see you next week. Te vejo na próxima semana. Ou você pode dizer o dia da semana. Se for segunda, você diz See you next Monday. Se for na terça, see you next Tuesday. Se for na quarta, see you next Wednesday. Se for na quinta, see you next Thursday. Se for na sexta, see you next Friday. Ok? Bye, see you!